Um patrulhamento sendo feito pela rua Manuel Silva, no Parque das Indústrias, zona sul da cidade. Um moleque menor de idade, a hora que viu a polícia, regalou o zoião, quis correr, se agachou lá atrás de uma moita. Tinha um colonião vistoso lá assim, ó. O moleque se agachou, mas não teve jeito não. 14 anos de idade, e ele confessou para os policiais que estava vendendo drogas ali no local. E pelo jeito, pelo dinheiro que a gente observa, já tinha vendido alguns pinos, né? Mas ainda estava com outros. E foi enquadrado pela polícia e encaminhado para a delegacia. O menor foi apreendido no Parque das Indústrias, na zona sul da cidade de Londrina, com 12 pinos de cocaína, R$110 em dinheiro trocado. Cabo Adriano, lugar conhecido de vocês, tráfico de drogas, vocês estão sempre presentes, né? Exatamente, as equipes realizavam ali o patrulhamento pelo local, né? Quando então avistou o indivíduo ali abaixado junto ao meio-fio, mexendo em algo, gerando então a suspensão da equipe para proceder à abordagem. No momento em que a equipe se aproximava, ele tentou se evadir ali, mas os policiais conseguiram ali proceder à abordagem. E na busca pessoal, então, foi localizado ali uma certa quantia em dinheiro. Ao ser questionado, ele confessou que estava realizando o tráfico de entorpecentes e levou a equipe até o local onde ele havia escondido as drogas. Encontraram as drogas e acaba encaminhando para a central de flagrantes, né? Mais um menor. Exatamente, ele recebeu ali voz de apreensão e encaminhado para a DP.